estão ouvindo o podcast. Uhum. Foi assim, semana passada, a mãe do meu colega me ligou pra ele contar um negócio. Aí passou o telefone pro menino, só que não teve coragem de falar. Quem falou foi o pai dele. Aí o pai dele contou assim que ele colocou o apelido no pinteiro de Zené da Boquinha. A mãe dele chama Cidinha e ele chama Jesus, Maicon. A mãe dele falou agora. Vocês entenderam? Não entendi. Vamos passar o trote pra esse daí. Opa, eu entendi o nome da piroquinha dele. Ah, tá com a minha. Vamos ver de novo. Salve pra todo mundo aí do Mini Podcast. Foi assim, semana passada. Você filha da puta na lugar Zélio, caralho? Foi assim. Na semana passada. Vou contar um negócio. Conta, aí passou o telefone pro menino, só que não teve coragem de falar. Quem falou foi o pai dele. Vamos ver. Aí o pai dele contou assim que ele colocou o apelido no pinteiro de Zeneto e a Boquinha. Zeneto e a Boquinha. Não faço a menor ideia do que é isso, mas vamos ligar pra ele. Zeneto e a Boquinha é foda. É Michael o nome dele. Vamos ver aqui. É Minas Gerais, interior de Minas. Mas será que ele vai... O cara que colocou o apelido no próprio pinto, é isso? É, eu não sei. Eu não sei o que eu vou falar. Vamos passar trote. É, vamos ver. Vamos ver o que desenrola. Eu vou... Sempre se enrola alguma coisa. Sempre. Se ele me der papo. Vamos ver. Tem a neta Boquinha. Tem a neta e Boquinha. O sotaque mineiro também é muito bom, né, mano? Acho muito engraçado. Alô? Alô, por favor, eu gostaria de falar com o Maicon. Quem quer falar com o Maicon? Aqui quem tá falando é Sérgio, ele sabe quem é. Por favor, passa pra ele rápido. Nossa. É, por favor. Por favor, chama o Maicon, não é com você. Alô? É o Maicon? Ou é o pai dele? É, por quê? É o Maicon? É. Você sabe o que você fez, né? Você sabe quem tá falando. Desligou, tá cagão. Tá cheio de B.O. Ele falou o quê? E a mãe dele já ficou puta ou não? Nossa, mas ele já falou que essa mãe... Nossa! Tá desligando a cara? Vamos ver. Não vai atender. Alô, Maicon? Oi! Olha, fala pro Maicon que tem fotos do pênis dele... com o um meme escrito Zé Neto e Boquinha, vazada na internet, tá? Eu liguei pra dar um toque, tá? Que tem fotos do pênis dele, né? Pontiagudo, que ele sabe qual que é. Vazado aí na internet, tá? Coisa ruim, tá viralizando, o pessoal tá mandando, tá fazendo piada, né? Que parece um dedo de anão. Você tá falando com a pessoa errada, não tá não? É com o Maiquinho, eu quero falar com o Maiquinho. Tá bom, eu acho que você tá falando com a pessoa errada. É, tá bom. Eu sei com o que ele tá falando. Você só lembra dessa sua girombona quando você tirar foto, você tirar mais de perto, que vazou mais saco que pinto, tá? Um abraço pra você. Difícil fazer trote sem muito argumento, hein? Sem muito argumento, mas é neto e nada. É, mas a gente tentou. Vai embora. Nossa, difícil, né, JN, mano? Canal, depois você explica melhor a história direito pra o trote ficar bonzinho, né? Canal, vou explicar pro fio. Sempre tá acompanhando a gente. Muito obrigado aí, meu irmãozinho. Valeu, mano. Obrigado, hein, velho. Valeu pela moral. Boa família do Mini Podcast. Você que tá assistindo aí esse corte, não tem tempo. Não tem tempo nenhum, de porra nenhuma, de assistir, mas dá tempo de escutar com fonezinho no ônibus, na academia, no Uber, indo pro trabalho, voltando. Tem várias coisas pra fazer e escutando. Então você vai lá na nossa plataforma de áudio e... Coloca lá, o mini podcast, que vocês vão encontrar esse capítulo inteiro. Boa!